rolling us golden. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. São Bento, a jogar até Diogo Rodrigues, a combinação na frente com Belea, ainda Belea, a tentar arrancar cruzamento do jogador brasileiro, a meter na área, pode ser perigoso e marca! Mérito para Diogo Rodrigues e Belea, que foram construindo a jogada aqui no corredor direito, sempre com calma. Depois a recuperação. São 5 agora. Atenção a Belea na grande área. O cruzamento para o segundo poste. Que perigo! O remate e marca! Fica estendido no chão, mas a verdade é que a bola sobra para Zé Tiago. Faz um remate forte, introduz a bola pela segunda vez na baliza do Académico de Viseu. E se tivermos em conta, ou se não tivermos em conta. Vai entrar o Dudu. Belea. Atenção a Belea. Vai com fé no pé. Grande pontapé. Bola na barra. Agradável no Benfica Campos, entrou muito bem no jogo. Isto era um golão, que grande bola. Sim. Impulsão, Henrique Cruz subiu uns metros, está a baixar menos. Agora Belea, bem jogado, passa para o João Tomé. Atenção, Belea, mais uma finta e mais uma defesa do guarda-redes Samu. Ponta pé de baliza, a bola ainda tocou em Belea, que vai agitar o jogador. Depois acaba por rematar com muita força, mas por cima da baliza de Bruno Brige. É Belea que na sua primeira intervenção aqui do lado esquerdo do ataque. Para a segunda liga e primeira liga também. Avança novamente o Sporting da Covilhã, o trabalho é... A fazer uma variação arriscada, a recuperação na interseção de linha de passe é de Belea. Enquadramento de Belea, abertura de Belea, o cruzamento atrasado e o... Belea, ainda o brasileiro, escapa Diogo, capitão. Desmarca-se a Ponza, passa também por Lacroix, bem jogado. O ex-jogador do Ipiranga tenta agora o passe, perde para Lacroix, vai buscar a bola moçambicana. Belea, ultrapassa Zaniev Zanag, contra a bola. A Ponza pode marcar para a equipa do... Na época passada teve 3, Vender, Filipe Rocha e Lionel Pontes, que começou esta época. Bem jogado agora a Ponza. Para Belea, Gildo, bem o jogo para a esquerda do ataque do Sporting Clube da Covilhã, trabalha bem ainda este momento o Covilhã, atenção à jogada, cruzamento já no limite, teve uma postura perante o Gonçalo, de facto, alguma experiência ali, se calhar também alguma injustiça segundo ele. Agora um remate cruzado. Covilhã, entrada já na área, vai ter que haver cruzamento, ou então remate, mais uma finta, ganha. Covilhã por Gilberto, bem agora na movimentação diagonal lá dentro da grande área, cruzamento rasteiro tirado, limpa. Sniper did it.